destino é o destino. Porque se eu tivesse lá na indústria, se eu tivesse na indústria, eu não seria o artista que eu consegui ser hoje. Porque eu nem sabia que eu ia entrar na profissão de artista plástico, de pintor. O valor cultural é assim, eu gosto de fazer coisas que os outros não pensam em fazer ainda, embora faz centenas de anos que está aí, mas o pessoal não percebe. Está à sua volta, mas não enxerga. E eu tenho essa visão. Então esse é o caso aqui do moçambiqueiro. Do pé no chão, podia fazer isso de conga. Os outros vêm e falam para mim, mas você fez isso descalço, faz isso de conga. Mas a mensagem que eu estou querendo deixar para o futuro, para as novas gerações, é que o pé descalço são as energias que os dançarinos recebem do fundo da terra e que essa energia é transmitida para o corpo todo. Eles dançam dia e noite e não se cansam sem se alimentar. São os próprios dançarinos mais antigos que eu andei conversando, eles explicaram que São Benedito dizia para todo mundo que quando dançasse, para ele, talvez em espírito, né, apareceu para algum vidente e tal, passou essa mensagem, que continuasse dançando descalço para receber energias. Nós, espíritos, chamamos de energia Kundalini. Uhum. Meu nome é José Carlos Monteiro, eu nasci 27 de setembro de 1954. Uhum. Antigamente, aqui em São Luís, tinha um bairro chamado Bairro do Santo Antônio. Mas eu não sei onde é que fica, né? Porque eu vim para São Luís do Paraitinga, segundo a minha mãe dizia, eu vim com 2 anos de idade. Porque a gente morava lá nesse bairro, bairro Santo Antônio, e meus pais se separaram. Daí a minha mãe resolveu ver se aventurar numa vida melhor, né? E ela deixou eu na casa dos meus padrinhos, dentro. Na verdade, seria isso aí. Ela deixou dentro de um tanque de lavar roupa, no fundo do quintal, e falou que ia comprar bala para mim. E no tempo antigo, os padrinhos ficavam no lugar dos pais. Tinha a responsabilidade de cuidar da criança caso os pais não pudessem. A minha mãe só voltou 2 anos depois. E a minha madrinha levou eu para a delegacia de polícia, entregou eu para o delegado. Falou, não posso cuidar. Quando a sua mãe deixou no tanque? Isso, Entregou na mão do delegado. E do delegado fui passando de mão em mão. Até eu chegar na família que pegaram para criar, meus pais adotivos, né? E assim eu cresci aqui na cidade de São Luís do Paraitinga, aprendendo, ouvindo, né, coisas da cidade e tal. E as brincadeiras de criança, o que que você brincava? Bem, as ruas nossas aqui, São Luís do Paraitinga, é uma cidade colonial, da época do Brasil Colônia. Eu me lembro que as ruas eram de chão. E apagava muita luz. Aqui até tem um ditado, né, que é Terra do Oswaldo Cruz, de dia falta água, de noite falta luz, né? E então isso também ajudava muita gente, a cidade assim bem isolada das outras cidades. E então vinha pouco turista aqui para São Luís, então a cidade era considerada a cidade morta, né? Então a gente tinha muito espaço para as brincadeiras nossas. E que andava para a rua? Tinha carro andando na rua? Tinha muitos carros. E a gente até pegava carona, sabe? Só que era carro de boi. O carro de boi, a gente pegava ali na praça e ia até lá onde é o posto de gasolina hoje, que naquele tempo só passava a ponte, né, da principal da praça, e ali era uma floresta ali, só tinha pé de bananeira, essas coisas, tinha bastante ali, era meio assombrado, né, a gente já achava meio assombrado. Então eu ia até lá e já voltava correndo, né? E a rua era descalça. Então, quando dava aquele pé de vento lá, já dava um redemoinho, a turma já dizia que o saci já estava por ali para brincar também. A gente já ficava meio receoso, né? Os olhos meio regalados e tal. À tarde, reunia toda a criançada de São Luís ali na praça. E ali tinha o cavalo de pau, né? É um pau fincado em 2 ganchos, assim. E a gente sentava em cima e ficava um para lá e o outro para cá. Um de frente com o outro, com um travesseiro na mão. E ali a gente batia até o outro cair. Era uma das diversões nossas. Depois tinha o pula-pula, pula-sela, né? A gente pulava, um ficava abaixado, vem o outro correndo e pulava. Já vinha o outro, era uma fila, um atrás do outro pulando. Depois tinha... As meninas brincavam com os meninos, não? Brincava. Naquele tempo brincava até seus 16, 17 anos. Misturado? Tudo misturado. As meninas pediam para a gente bater corda, para eles pularem.
né? Naquele tempo não tinha esse de uma mulher, todo mundo era igual, né? A gente assim considerava como um irmão, porque a cidade é pequena também, né? E vinha pouca gente aqui para a cidade, então todo mundo era conhecido como se fosse irmão do outro, né? Então a gente tudo tinha respeito, né? E então tinha a tal da amarelinha que riscava o céu, a numeração, e a gente punha o tento era um pedacinho de capa de telha, que a gente ia empurrando com um pé só pulando igual o salsi, uhum. Empurrando aquilo ali até chegar no céu, né? Tinha o chicotinho também, né? Sim. Que uma vara que a turma batia no outro. Você falou que as crianças brincavam até 16, 17 anos junto, homem e mulher. Mas e não tinha uma coisa de ficar querendo namorar um com o outro, não? Não, a gente nem pensava. Namoro é só depois dos 25, por aí, que eu lembro que a turma tocava em assunto de namoro. Porque a gente nem passava pela ideia, essas coisas, de namorar os outros. Ah. Não tinha ideia, não. Tá. Né? O que seus pais adotivos faziam? Qual é o trabalho deles? Bem, o meu pai, a minha mãe contava que o meu pai, ele gostava de fazer serenata. Peraí, mas esse seu pai biológico? Não, meu pai é adotivo. Adotivo. É. E a profissão dele era pedreiro. Tá. Era pedreiro. E diz que ele saía fazer serenata meia-noite junto com os amigos dele, né? Então ele era violeiro. E ele também gostava de contar o que ele via, que são as histórias de assombração que eu aprendi com ele. E tudo, eu também morava na rua do Rosário, onde tem o cemitério lá. E eu me lembro que naquele tempo só tinha fogão de lenha. A sua casa só tinha fogão de lenha? Todas as casas só tinham fogão de lenha, não existia fogão a gás. Até que quando surgiu, a gente achou estranho isso daí. Nossa, mas não tem perigo não, a gente ficava com medo. Né? E a gente sentava nas taipas do fogão, comendo pipoca, batata doce ali, pegado com o fogão de lenha ali, com as lenhas tudo queimando ali, em brasa. E ele ficava contando os acontecimentos dele nas ruas de São Luís. Né, naquele tempo, que no tempo dele já não existia nem luz elétrica, né, na mocidade dele. Agora, no meu tempo, já existia. Seu pai contava as histórias? Meu pai contava. Contava assombrações. Até contou que um dia a mãe dele falou para ele, olha, você vai ver assombração, cara, você está vindo muito tarde. E daí disse que ele falou assim, ah, mãe, eu não ligo para essas coisas, eu não tenho medo não, já vi tantos. Ele falou, qualquer dia, qualquer noite, você vai ver alguma coisa, rapaz. Porque ele chegava tarde? Ele chegava tarde, chegava de madrugada, porque ele ficava para a rua, né, fazendo, tocando viola e tal. E tinha as apostas dele também, que é outra história. Daí disse que numa dessas noites, era um sobrado que ele morava na roça. E disse que quando ele chegou em casa, abriu a porta de noite assim, ele já olhou, viu uma mulher todinha de branco, com o cabelo na frente assim, com um saião comprido, bem lá no último degrau da escada, lá em cima. Ele morava na parte de cima, né, do sobradão. Daí ele... E aquela mulher com aquele cabelão e tal. E ele falou assim, não, mas eu não tenho medo. E eu preciso subir, eu preciso passar por ali para mim ir no meu quarto. Daí começou a subir a escadaria. Uhum. E o vulto estava lá, a pessoa estava lá. De roupa branca, cabelão... Assim, até no pé quase, o cabelão comprido. Naquele tempo, todo mundo usava cabelo comprido, as mulheres, né? E ele foi subindo. Ele falou assim, ó, você me dá licença que eu vou passar aí. Medo não tem. Se você não sair, problema seu. E foi subindo a escada, degrau por degrau. Quando chegou perto da assombração, ele falou, olha, eu não tenho medo e você está na minha frente. Você vai sair daqui agora, vou jogar você lá para baixo. Pegou no cabelo da assombração e enrolou no braço. Quando ele foi jogar, falou... Deu aquele grito, não faz isso, meu filho, sou eu, sua mãe. Era a mãe dele, para pôr medo nele, ia jogar ele lá para baixo. Então ele contava essas coisas para a gente e a gente achava muito interessante esses casos, né? É. Depois ele contava também que ele tinha costume de apostar com o pessoal, quem era o mais corajoso. Então eles iam lá no cemitério, deixavam lá, por exemplo, um relógio, e falavam assim, aqui, quando der meia-noite, ficava reunido na praça, durante a tarde. Quando for meia-noite, aquele que tiver coragem vai lá buscar. Né? E quem pegar é dono. Tá, tudo bem, deixava lá. Daí tava tudo os corajosos ali, mas quando chegava meia-noite mesmo, começava a esfriar, descer aquela nebrinha, tava, todo mundo tinha medo. E ele disse que ia lá e pegava. E ele sempre ganhava as coisas do pessoal. E ele contava muitas histórias. E assim eu fui crescendo, fui aprendendo com ele. Tudo aquilo. E depois eu aprendi com outras pessoas. Tá, mas ele foi o primeiro que te despertou interesse? O interesse nas histórias contadas em São Luís do Paraitinga. Voltando lá atrás, então São Luís faltava muita luz elétrica. E quando eu estava na escola,
Eu me lembro que São Luís ficou mais ou menos 3 meses sem luz. E então a gente reunia a criançada na escadaria da igreja matriz, essa uma que caiu com a enchente. Então naquelas noites de lua cheia, assim, dava mais um aspecto assim, mais tenebroso para as nossas histórias. Então a gente gostava muito, né, de se reunir ali à noite. A gente se reunia ali para 7 da noite e saía lá para as 11 horas. Porque antigamente era assim também, criança não fica na rua depois da meia-noite. Então a gente até tinha um certo interesse, o que que tem depois da meia-noite? Porque nem os pais da gente não deixavam nem a missa do galo, né? Que antigamente começava meia-noite e terminava 1 da manhã. Uhum. Uma e meia, porque era em latim, naquele tempo era em latim ainda as missas. E então a gente ficava, né, curioso para saber o que que passa depois da meia-noite. Mas a turma diz que depois da meia-noite aqui na cidade tinha a procissão do além, tinha a porca dos 7 leitões que saía pelas ruas de São Luís para pegar o pessoal, tinha o boi tatá, as bolas de fogo que caía do céu, tinha o cabra que pitava a criançada toda no cachimbo, a cobra que de repente podia surgir por aí, o bicho papão que sai do Paraíba, né, do Paraitinga, que fica ali perto da praça mesmo, porque a cidade é pequenininha. Então a gente tinha medo de estar aí. Então é o máximo que a gente ficava na rua é 9, 10 horas da noite, depois já dava no pé. Então a gente que era mais velho da turminha, porque tem uns mais novos, tinha até pessoa de 80 anos ali, que ficava ali também ajudando a contar. Ah, eles é? Gostavam, né? Não era só criançada? Não, juntava as pessoas de idade também, sentava ali, e quando eles viam já era tarde, em vez de dormir, eles ficavam lá ajudando a contar a história. Só que tinha um porém, a gente às vezes ia dormir também, não conseguia às vezes dormir de noite não. Um medo danado. Qualquer barulhinho já puxava a coberta assim na cabeça, ficava lá encolhido, tremendo lá. A mãe dizia, mas por que o meu filho tem tanto medo? Vou dar para ele um chazinho de hortelã, coitadinho. Mas era por causa das histórias. Zé Carlos, como é que você começou essa coisa do desenho e da pintura? Então, do desenho, eu me lembro que o professor falou assim, na escola, né? Na escola o professor pedia para a gente fazer desenho das caravelas que estavam chegando no Brasil, da Pedro Alves Cabral, Tiradentes e outros personagens da história do Brasil. Só que a gente não tinha as máquinas, essas máquinas de xerox, de cheques, de mimeógrafo. Nem mimeógrafo, a gente nem conhecia isso daí. Então, como que a gente vai transmitir um desenho do livro? O livro também não podia levar para casa porque era único da escola. Como é que a gente fazia? Porque era assim, a gente tinha o material nosso, mas deixava na escola, não levava para casa. Nessa época não levava para casa. Então os livros ficavam ali na biblioteca, poucos livros que tinha até. Então como que a gente ia fazer? Tinha que copiar. Só que a tua criançada tinha preguiça de copiar, não conseguia. E eu não, eu sempre gostei de aprender as coisas, eu ia lá, ficava observando ali os traços, ali, papá. Comecei a arriscar. E daí, até eu conto, que eu me lembro que a vida também era muito difícil, naquele tempo não tinha dinheiro. E a criançada da roça às vezes trazia alguma fruta, alguma coisa que nós não tínhamos aqui na cidade. E a gente tinha o que era da cidade, que era, eu me lembro que o meu apelido até de uma senhora chamava de Vermelhinho. Porque todo dia eu passava perto da casa dela e falava, onde é que você vai? Eu vou no bar comprar groselha. Groselha com água, não era com leite não. E então às vezes eu trocava o meu água com groselha com meia dúzia de goiaba. Né? A gente fazia uma troca assim, de uma coisa com outra. E quando eu não tinha, eu trocava o desenho. Ah, você quer que eu faça o Pedro Alves Cabral para você? De que tamanho? Ah, eu quero desse tamanho. Então, para diminuir. Tanto para aumentar o desenho como para diminuir. E, então, eu conseguia. Chegava quase próximo do desenho. E todo mundo ficava contente. E assim eu fui crescendo, fui treinando. Fazia até decor antigamente, o mapa do Brasil, o mapa de São Paulo, Minas, Goiás. Uhum. Né? Tinha uns que eu decorava assim, esse é Garrafão. Esse é a cara não sei de quem, né? E era fácil, eu falava para mim lá, São Paulo já é assim, ó, meio tipo de um carrinho, né? Era assim que eu punha na cabeça, fazia até decor depois de um certo tempo. Tá. Depois mais para frente, eu notei que o pessoal da cidade queria uma bandeira de mastro, que tem um significado religioso, né? E o pessoal vinha e falava, você está acostumado a fazer uns desenhos de escola, você não quer desenhar para mim Nossa Senhora das Brotas?
uma Nossa Senhora também que quase ninguém conhece. É, por que das Brotas? Ela é da roça, uma Nossa Senhora que fazia chover na época de seca. Rezavam para ela e ela mandava chuva para o pessoal da roça, para a colheita. E eles faziam festa com procissões, ia buscar a Nossa Senhora lá na roça e trazia na cidade, na igreja da cidade. E vinha cantando, depois levava ela de volta. Agora eu não me lembro se era quando chovia, logo depois chovia, a turma recebia a graça e voltava com ela lá para a roça, na igreja dela. Agora, também assim, às vezes acontece de quebrar aquela santa, não tem quem faça, e na época não tinha. Daí eles trocavam a santa, punha uma outra, mas daí às vezes já faltava um santo, faltava um anjo, digamos, porque tem Nossa Senhora que tem vários anjos de volta dela. Né? Tem o mundo e tem os anjos. Tem outros que tem a Nossa Senhora em cima da cobra, deve ter um significado, e tem os anjos ali protegendo, né? Então é isso, então eu me lembro. Mas você pinta a bandeira... Eu pintava ela no pano, fazia o desenho. Pelo que eles traziam para mim, eu fazia da minha imaginação, uma mais bonita, porque o pessoal lá da roça, coitado, não tem instrução nenhuma, eles faziam do jeito deles. Mas para mim, para eles, estava bonito. Agora, quando eu fazia o meu, estava maravilhoso. Daí eu falei, opa, eu posso continuar fazendo, porque tudo que eu fazia eles gostavam. Eu falei, por que eu vou parar? E eu estou aprendendo. E você cobrava para fazer isso? Às vezes eu cobrava, às vezes não. Né? Até aconteceu, eu fazia também estandarte, mesmo estrela e tal, para o pessoal dos moçambiqueiros, né? Uhum. Aqui, ó. O pessoal aí, né? Aqui. Dos moçambiqueiros. Certo. Porque, olha lá, tem um estandarte ali, olha lá, com o Santo São Benedito, com o Menino Jesus. Certo. Né? E eu fazia do meu jeito, porque eu às vezes não tinha nem cópia, não tinha como copiar. E outro, eu falava assim, mas essa é a própria santa, que nem você perguntou, essa é a verdadeira santa? Ah, tava lá no mastro. Eu falo, mas se é assim, eu também posso mudar mais um pouco, né? Eu vou fazer do meu jeito aqui. Se tem dois anjos, eu ponho três. Se tem alguma coisa que eu não achei que não está muito legal ali, eu modificava também e pronto, aí passa. É o santo. Se adaptava para o seu gosto. Do meu gosto. Qual era o seu critério para você cobrar ou não cobrar da pessoa que vinha pedir para você? Se é um pessoal pobre, de comunidade, se reúne aquele pessoal com aquela fezinha desse, se eu não faço, não tem quem fizesse. Às vezes trazia de última hora, porque não achava quem fazia, quem fizesse, porque tinha morrido a pessoa lá com 90 anos, quem fazia. Agora não tem mais, e eles estão precisando urgente. E um dos motivos também é para que as festas não acabem. Porque se não tiver pessoas para incentivar, Eu já noto que já está acabando. Se não tiver incentivo aí de quem pode, do Estado, da Prefeitura, vai acabar. E outra, as pessoas estão mudando muito de religião. Inclusive eu já mudei. E como que é isso para você? Porque você falou que mudou de religião, né? Ah, sim. É que nem diz, Deus é um só, né? É para todas as religiões. Agora, a religião que eu pertenço, ela é todas em uma, eu acredito, sabe? Uhum. A gente entende todo mundo, mas nem todo mundo entende nós. Então, eu gostaria de saber como que você saiu sendo católico, você foi para o espiritismo kardecista. É o seguinte, tem certas perguntas que eu ficava pensando, né? Como será isso? Como é que aconteceu aquilo e tal? E fora isso também, tinha as visões, né? A gente... começa a ver coisas que antes não via e tal. E deve ter um fundamento, né? Em que idade você começou a ver coisas? Ah, com 12 anos. 12 anos? Com 12 anos. E alguém te explicava o que era aquilo? Não, ninguém, pelo contrário. A gente é proibido de tocar nesse assunto. Um deles, que eu me lembro, isso eu digo, eu estava muito aborrecido a vida que eu levava, porque eu já contei, fui criado para casa dos outros, mas não, se com os pais é difícil, às vezes ser criado por outras pessoas estranhas, meio na marra, que nem eu estava contando, é meio triste. Foi triste, era discriminado, então. Era discriminado, Eu era um pouco discriminado. Depois que meu pai faleceu, meio preocupado com a vida também, eu tinha um pensamento assim, tem hora que dá, eu era, né, religião católica, eu conheço um pouco do latim, eu sei. Você aprendeu na escola? No meu tempo estava terminando, já não estava ensinando muito mais. Mas a gente ia muito na igreja e as missas eram em latim. Então eu aprendi de ouvido. Uhum. Até tem o caso lá do extraterrestre, lá, né? Depois você conta. Daí eu pensei assim comigo. Ah, tem hora da vontade de pegar e pular
de cima aqui, de ponta cabeça, água aqui, e acabou, né? Daí uma voz falou para mim, olha, não faça isso. Eu ouço, mas não tem som, sabe? Daí falou assim, olha, não faça nada, porque você tem uma missão para você cumprir. Eu falei, pá, quem é? O que é isso, né? E daí eu comecei a me despertar por esse outro lado. Foi nessa primeira vez que você escutou alguma coisa? É, foi. Uhum. E daí eu falei, tem algo a mais que eu não sei, daí eu vou pesquisar. Aí fui. E como é que foi essa pesquisa? Então, daí eu fui, conversei com o padre, na época era padre. Você contou pra ele isso? Contei pra ele. Só que ele falou pra mim que eu tava confessando. Quando eu falei, confessando, não tô nada. Confessar pra mim é uma coisa, e conversar é outra. Daí eu já não gostei. Depois também fiz várias perguntas, não chegou naquilo que eu queria, eu falei, é melhor procurar meu caminho. Uhum. E me dei bem, eu gosto do que eu sou espírita, né? Uhum. Frequento Allan Kardec. E eu acho que a vida não continua, assim, a vida não acaba com a morte. Pelo contrário, ela continua. Tudo que a gente passa tem coisas a ver com o nosso passado. Porque Deus não vai dar poder para uma pessoa, para outro não. Ah, um nasce cientista, a cabeça de cientista, 100% serve, o outro 20%. Não, todo mundo é como se fosse um computador que tem capacidade para tudo. Só que quando a gente nasce, não tem nada lá dentro. A própria pessoa é que vai descobrir o segredo do mundo. E ele vai colocando lá dentro do computador. Alguém já quis aprender com você, Zé Carlos? Muita gente já quis, gente estudado. É, inclusive gente que estava fazendo a faculdade lá em São Paulo e Belas Artes, com quem que você aprendeu a desenhar, a pintar a nuvem, ou pintar o céu? Eu falei, ah, foi Deus que me deu, dói. Eu insisto comigo e eu procuro trazer dentro de mim aquilo que eu estou retratando. Se eu estou pintando a terra, eu estou sentindo o cheiro da terra, eu estou vendo a terra no lugar. Se eu estou pintando o céu, eu estou sentindo a nuvem voar no céu. E eu vou tentar, dentro do meu jeito, trazer ela, pegar ela lá e encaixar ela na minha tela. E muitos quadros você nota que você está em São Luís do Paraitinho. Você pega um quadro meu, leva para São Paulo. Você põe lá, e isso muita gente já falou, não precisa ir para São Luís. Nós aqui do sofá de casa, olha no seu quadro, e a gente está na praça de São Luís. E é isso que é o difícil, não é pintar. É você transmitir o seu eu para o quadro. E eu acho que eu consigo isso daí, expressar isso daí. O arzinho de São Luís você respira através do meu quadro. A nuvem, você vê a nuvem de São Luís voando no céu. Não é de Taubaté nem de São Paulo, é de São Luís pertinho. O azulzinho de São Luís está ali, tudo é de São Luís pertinho. E é o que eu quero, continuar assim. E tenho medo de perder isso daí. Porque... não sei, de repente a gente quer mudar alguma coisa e muda. É, com o passar dos anos a gente vai se aperfeiçoando, vai entrando em técnica. Entrou em técnica, às vezes você foge do real. E passa a ser, digamos assim, tipo de um robô, né? Magnetizado com aquilo dali. E esse é o perigo que corre o artista, eu acho.